Pessoal, estamos aí, ó, mais um dia. Tá aí, ó. Chegou a motinha aí que só dá 160 hoje, mas também tem essa fez aqui, ó, 21, tá aí, ó. E essa aqui, ó, já terminou já? Mexeu no mato dela? Olha lá. Um pouquinho ruim de... Aí, ó. Zero demais também, ó. Esse Aldo tá trabalhando direitinho, né, Aldo? Tá pronta já, né, Aldo? Essa aqui a gente vai ver o problema, né, Aldo? Aí, ó. Essa aqui tá bonita. Vamos ligar, liga lá, Aldo. Opa! Rapaz, acelera, Aldo. Acelera mesmo, vai. É. Tá dando uma rateadinha aí, a gente vai dar um jeito aí. Se der, a gente vai explicar no vídeo aí, tá bom? Estamos aí, ó, mais uma aí, ó. Qual o problema da moto? É o balancinho. Balancinho, rapaz? Não, vamos ver, né? Toda hora chega uma moto aqui pra regular o balancinho, vai lá. Não, rapaz, isso aí só tá chucalhando, só isso, assim, ó, chucalha. Pode mexer não, a 160 é assim mesmo. Que agora tem umas roletezinhas, entendeu? Vou dar a explicação aí. Não precisa regular, sua moto tá zero, meu filho. Entendeu? Se quiser vir amanhã pra gente mexer na relação, pode vir que vai ficar um luxo aí, tá bom? É assim mesmo. Pessoal, tá aí, ó, mais uma, não precisa regular o balancinho. Dê uma olhada aí, tá tudo ok. Pessoal, tá tudo preocupado com esse barulhinho aí, não precisa. Meu filho, a sua moto tá um luxo, pode ficar tranquilo. Ah, chegou mais uma. Me ajuda! Me ajuda! Qual é o seu problema? Relação da moto. Aquela lá, né? Cadê ela? Essa aqui? Caiu? Cadê? Aí, ó. Meu Deus, rapaz, isso é perigoso, rapaz. Relação. Cuidado. Vem trazer pro mestre dos magos. Opa, estamos aí, ó. Vai ficar zero a sua moto, se preocupa não. Entendeu? Ó, esse barulhinho é assim mesmo, tá bom, menino? Fica preocupado não. Pessoal, rapaz quer regular o balancinho dele. Aí, ó, 160. Liga aí. Aí. Todo mundo quer regular o balancinho da 160. Entendeu? Não adianta, se você tentar, né, regular mais do que isso, pra tirar esse barulho, vai enforcar, vai dar problema. Não adianta. Todas elas é assim. Vou explicar por quê, o detalhe, vou explicar por quê. Aí, ó. Aldo, liga essa aqui agora. Ah, a chave, pega ela. Liguei pra você ver. Todo mundo vem aqui pra regular o balancinho da 160. Esses dias chegou um rapaz aí com a válvula enforcada. Foram mexer, deu ruim. Olha lá, ó. Aí, mesma coisa, tá vendo? Ó, se você tentar enforcar, não, se você tentar regular, ela vai enforcar. Esse barulhinho é porque ela tem umas rodinhas no balancinho. Vou mostrar aqui. Ó, essas rodinhas aqui, ó. Segura aqui, ó. Aqui, ó. Toma aqui, ó. Ó, ela tem um roletezinho aqui. É ele que deixa essas folguinhas aí, ó. Essa folga. A 150 não tem. Entendeu? Então, é isso aí. Agora, quando tá muito barulho mesmo, igual esse aqui, ó. Tudo bem, né? Ó. Ó, esse aqui já é outro caso. Entendeu? Então, por ele ter esses roletezinhos aqui, fica um barulhinho pequeno. Você pode ver que a 150 não fica. Entendeu? Isso é normal, tá? Tá bom? Meu filho, fica triste não. Eu não quero ganhar seu dinheiro à toa não, tá? Pessoal, tô dando essa dica aqui porque toda hora chega uma 160 aqui para regular o balancinho. Se já agora, esse mancal aqui é de 150, certo? Isso aqui só vou dar um exemplo. Entendeu? Se já agora chegou um rapaz também que ele havia acabado de regular o balancinho dele em outro lugar, enforcou, não dava mais lenta. Por quê? A pessoa quer tirar um barulho que não adianta, não vai sair. É um barulhinho pequeno, normal, por causa disso aqui, ó. Segura aí, ó. Você pode ver que a 150, realmente, ela é mais silenciosa. Porque, ó, dá pra enxergar os roletes aí? Dá nela. Ó, isso aqui tem um rolete. É uma espécie de rolimã. São roletinhos, tá vendo aqui? A 150 não tem. Ó, ela é assim, ó. Ó, tá vendo? Então, não há rolete aqui para poder ficar mexendo, né? Móvel. Aqui já fica móvel, ó. Que são vários roletinhos aqui, entendeu? Tá aí, ó. Vou dar um exemplo aqui, coloca aqui, ó. Vou tirar aqui para você ver, ó. Isso aqui é um mancal de 150, certo? Ó. Você pode ver que aqui você não vê folga nenhuma, ó. Você não vê, 150. Por isso que o pessoal fala, né, que é 150, o motorzinho é mais silencioso, por causa desse detalhe aqui, entendeu? Já a 160, ela veio com esse roletezinho, olha os roletes lá, tá vendo? Olha lá. Então acontece o quê? Aí, aqui, ó.
a folga. Tá vendo? Aí essa folga aqui, aí o que acontece? Aí o pessoal quer tentar regular aqui, né? Só que tem um detalhe, quando você tenta regular aqui, né, o balancinho, você força aqui. Na hora o barulho até para, né, dá uma melhorada, mas aí a moto não dá lenta, entendeu? A moto não desenvolve direito, então acontece isso. Todo dia chega uma 160 aqui para poder regular o balancinho e não existe nada de errado, tá ali. Então, a questão da 160 ter um pouquinho, né, um pouco de barulho é por causa dessa questão aqui. Que esse aqui, ó, 160 tem rolete e a 150 não tem. É mais justo, ó, justo. Aqui por ter rolete, que é o da 160, fica, ó, uma folga. Tá vendo aí, ó? É isso aí que acontece. A não ser quando acontece um caso igual esse aqui, igual com o rapaz que fez o motor da moto, né, Aldo? Gastou R$900, né, uma 160, a rapaz veio de longe, trocaram o kit cilindro, biela, e o barulho, no entanto, tava aqui, ó. Aí é diferente, entendeu? E detalhe, isso aqui, sabe por que causa isso aqui, essa rodinha aqui estraga? É justamente porque o pessoal enforca, ó. De uma tal maneira que não adianta. Tem que ter uma folguinha, não adianta, tá bom, pessoal? Então, se caso tiver um pouquinho de barulho, não tente enforcar não, que a sua 160 vai ficar ruim, tá bom? Pessoal, mais um dia, sofrimento aí, ó. Tá aqui uma Twitch da nova. A gente vai ver se dá um jeito no painel do rapaz aí, ó. Aí, ó. Temessazinha aqui também pra gente mexer. Tem essa bichinha aqui pra gente fazer o motorzinho dela. E aí, ó. E aí? Trocou a relação já? Ficou zero? Já trocou. Teve que trocar os parafusos todos, né, ó? Sim. Muito sofrimento. E a balança dele estava empenada. Aí. Qual o próximo problema aí, ó? O que tem aí? Opa. Ah, o start. Você quer saber por que faz esse barulhinho, né? Ó. A barulhinha aí. Ó. Esse barulhinho não é defeito, tá? Significa que tá armando. Está ótimo. Aí, ó. Segura aqui pra mim, ó. Ó. Pediu o rapaz, o dono da moto, pra apertar o start aí. Se acender, seu arranque tá ruim, tá? A escova. Se acender. Vai lá, aperta aí. Calma aí. Calma aí que o terra aqui não acionou direito não. Calma aí. Acender. Vai. Calma aí que... Uma coisa errada que não tá certo. Tá pegando ferrugem, vai. Olha lá. Vai. Aperta e solta. Aperta e solta. Isso aí. É porque eu tava botando sabão onde, ó? Bem aqui, ó. Parafuso enferrujado, tá vendo aqui, ó? Ó. Aí não passava contato. Ó. Vai lá de novo lá. Olha lá. Então significa que realmente seu arranque... Pode ver, ó. O tec que tá dando aí é porque tá mandando energia pra cá, certo? Pro positivo aqui. Então, com certeza é o arranque mesmo, tá? Pode ficar tranquilo. Tá aí, ó. Acertei na mosca. Aí. Tudo comida. Ó, a nova é assim, ó. Olha a diferença. Ó. Cabeção, cabecinha. Aí. Viu? Comeu tudo. Olha o bicho aí. Eu acho que é original, tá? Essa moto sua acho que nunca foi trocada, não. Que a gente teve uma dificuldade aí pra tirar a descarga ali, ó. Original, tá? Agora a gente vai botar aqui, ó, Magnetron, uma marca muito boa. Então é isso aí. Esse Tec tava chegando energia no arranque. Aqui, ó, chegando energia aqui. Tá aí. Aí. Virou pó. Vai ficar um luxo agora, hein? Zero. E aí, Aldo, chegou mais uma moto aí? Resolveu o problema? É, sem fim. Sem fim. Problema. A gente vai resolver aí. Liga aí, Aldo. Ó, botamos aí, ó. Vamos ligar sem a descarga mesmo, né, Aldo? Pra testar. Tá aqui a descarga. Aí. Luxo. O problema é aqui mesmo. Vai lá, liga aí, Aldo. E outra coisa, ó, tem que trocar esse cachimbo aqui, ó. Se bater água, fica a pé. A gente vai arrumar um pra você aí, tá bom? Pessoal, estamos aí, ó. Vou mandar um salve aí pro pessoal inscrito no canal. Tem muito mecânico bom. Tá aí, ó. Só gente boa. Aí, ó. Temos aqui, ó. Cristiano Taranto. Cristiano de Santa, Zona Oeste. Paulo César Silva. Geraldo Costa. Rico Pai Speed Boy Filho. Damião Bento, Natinho Oliveira, Natinho Motos, Tinguá, Ceará, Márcio Santos, Divaldo de Maceió, Alagoas, José da Silva, Leitezinho, Pacóis, Bahia, Ailton Ninja das Motos, Goiânia, Guilherme Diniz, Fortaleza, Ceará, Denilson Motos, Pará, Ruropólis,
Florencio Lins, Santa Helena. Paulo Rodrigues, Sniper. Rodinei Moreira. Esse nome aqui é difícil falar, hein? Tá aí, gente boa também esse rapaz. Vinícius Feitosa, Joel Oliveira, Blumenau, Santa Catarina. Tritão Posidon. Heleno Alves Brito. Leandro Soares, Nego Silva, Valdecir Francisco, Márcio Branco, Cristiano Fokker, FGS Pinturas. Esse rapaz também ele tem um canal no YouTube aí, dá umas dicas boas. Chicão Carvalho, José Filho, Moto G5, Givanilson Tavares de Santana. Esse rapaz aí tá aprendendo a consertar moto aí, tá craque na mecânica também. Laura Lima, UTI da moto, estacionamento de luxo. Flávio Mendes, Carlito de Quadro, Flávio Barros, gente boa também, tem umas dicas boas no YouTube aí. Fabiano Bandeira Pereira, Luluzão, Luciano Silva, Beto Louco. Tem mais aqui, Brasil todo aqui, ó. John Kennedy Costa, Real Cleiton, Kelsio Gomes, Ceará, Forquilha. Marcelo Luiz, Cleiton Silva, Lucy Gameplay, Wellington Silva, Cristiano Taranto, Wilton Almeida. Motos Cia Vlogs. Esse rapaz também é mecânico de moto. Gente boa. Aí, ó, só tem gente boa aí, ó, inscrito no canal. Vamos aí. Só pedir um salve aí que eu mando, tá, pessoal? Estamos aí firme e forte.